Bom dia, meus amores, tudo bem? Espero que todos estejam bem, tá? Vamos esperar mais um pouquinho em casa para a gente iniciar essa nova semana, fazendo as atividades direitinho, né? Hora que a mamãe ou o papai chamar para fazer as atividades bem bonitinho para estar fazendo e bem certinho, tá? O que nós vamos iniciar essa semana? Nós vamos iniciar um novo mês. Nós temos quantas letrinhas? Quatro, que forma a palavra maio. Então, nós vamos iniciar um novo mês, que é o mês de maio. O que que nós vamos comemorar essa semana? Lá no final de semana, o dia da mamãe, tá? Então, a gente vai estar no meio da semana, a gente vai estar mandando fazer umas atividades bem legaisinhas para a mamãe, tá? Mas hoje, nós vamos fazer a continuidade da ficha de linguagem, tá? Número 20, tá? Que é o tema Amônico e Sansão. Vocês já fizeram várias atividades. O que que nós vamos fazer nessa ficha número 20? Colocando o nome e a data. Vocês primeiro vão observar. Nós temos duas histórias, tá? A primeira história. O que que fala lá? Você sabia que? Vou estar lendo para vocês, tá? Olha lá, nós temos mais escrito aqui, ó. Maurício Souza nasceu no Brasil, uma pequena cidade do estado de São Paulo, chamada Santa Isabel, em 1935. Lá na segunda caminha está falando. Suas primeiras personagens foram Bidu e Franjinha. Olha lá outra menina. Ele foi repórter policial durante 5 anos, mas ao final decidiu que queria ser desenhista. Tá? Olha lá outra menina falando. O Cebolinha foi criado 10 anos antes da Mônica. Olha o outro amiguinho falando. O que ele está dizendo? A revista da Mônica foi lançada em 1970, seguida de outras publicações, como as do Chico Bento, do Cascão, da Magali e do Pelézinho. Pelézinho, tá? Então, olha lá. São todos os personagens. Nós estamos na primeira história. E aqui do lado, nós temos a segunda história em quadrinho. Vocês vão observar o que que está acontecendo, o que que a Mônica está fazendo em cada quadrinho. Vocês vão observar na primeira o que ela está fazendo, na segunda imagem o que que ela está fazendo, na terceira e assim por diante. Vocês vão olhando cada quadrinho, observando o que que a Mônica está fazendo e o que que vai acontecer até lá no final, tá? Observar bem direitinho, prestando atenção primeiro. Nessa folha, vocês vão só fazer a leitura das imagens e a mamãe vai estar relembrando de novo a leitura para vocês, tá? O que que nós vamos fazer assim? Algumas perguntas para a gente estar sabendo sobre essa pergunta, tá? Sobre essa ficha, perdão. Daí, olha lá, já vai estar lendo. Como que seria? Para a gente ficar sabendo mais. Por que será que a Mônica resolveu matar o Sansão? Por que será? Vai fazendo um diálogo aí com a mamãe. Olha lá outra pergunta. O que ela demonstrou sentir quando lavava o seu coelho? Né? Olha lá, vai conversando com a mamãe. Nesse primeiro momento é só um diálogo que nós vamos estar falando sobre essa ficha. Outra pergunta, o que será? Quando o Cascão provocou, o que ela sentiu? Tá? Essa pergunta é toda do quadrinho lá, tá? A Mônica agiu certo jogando o seu coelho para o Cascão? Será que ela agiu certo? O que isso acarretou? O que será? Né? Você teria a mesma atitude que ela teve? Tá? Essas perguntinhas, tudo você vai estar observando sobre a história em quadrinho, tá bom? Depois vocês observaram tudinho certinho, aí vocês vão pegar a ficha número 21, tá? Essa primeira ficha a gente vai estar
tá? Nessa ficha 21 tem três perguntas que a mamãe vai estar lendo para vocês, vai estar respondendo, tá? Então, a gente vai estar lendo aqui, ó, a primeira pergunta que vocês vão responder. Olha lá. Nas duas histórias, a Mônica tem o Sansão bem pertinho dela. Por que o Sansão é tão especial para a Mônica? Por que será que ele é especial para ela? Por quê? Tá? Número 2. O Cascão e o Cebolinha gostam muito de provocar a Mônica. Sim ou não? Sim, né? Olha lá. Por que eles fazem isso com ela? Por que será? Lá, número 3. Aí, vocês respondem o número 2 e o número 3. Vocês vão observar essa imagem aqui, ó. Tá? Nós temos duas imagens. Da feição do rosto da Mônica. Vocês têm que estar prestando atenção no jeito que vai estar a feição do rosto da Mônica. Nesse primeiro aqui, ó. Observe o quadrinho abaixo. Na primeira história, a Mônica ficou assim. Por que ela ficou assim? Olha o rosto dela, observa. Olha aqui, já na segunda imagem, olha o rosto dela. Que jeito que ficou para estar respondendo esse terceiro retângulo? Olha lá, agora responda. Você acha que a Mônica tinha razão para ficar brava na primeira história e arrependida na segunda? O que vocês acham? Aí vocês vão estar, a mamãe vai estar ajudando vocês a responder essa ficha número 21, tá? Por hoje é só essas duas atividadezinhas. Na próxima nós fazemos mais, tá? Beijo!